Good evening, boa noite e buenas noches. In French is bonsoir. Welcome to the Portugal Day Art Exhibit 2016. I'll try to swing between English and Portuguese and Portuñol also, if I can. It's a pleasure to see you all here. As you can see, there was a lot of work done by a lot of people. Everybody worked extremely hard to make sure that we do something that is purely, to a certain extent, purely Portuguese. And if you, when you walk in from the outside and you see specifically that area in the middle, it resembles a Portuguese house. And that was the intent. I also would like to thank those artists who are not Portuguese, who decided to be with us to, in a sense, recognize the contribution, the cultural contribution that the Portuguese community has made to this city, to this state, and to this nation. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer a vossa vinda cá. Nós, este ano, estivemos muito empenhados em fazer realmente um evento que refletisse a cultura rica de Portugal, da comunidade portuguesa, e para aquelas pessoas que entram nesta sala, neste edifício, e passam pelo meio da sala, veem que está ali praticamente quase uma casa portuguesa. Aquilo que nós chamamos de uma casa portuguesa. Eu quero agradecer aos voluntários que trabalharam de uma forma incansável para que isto pudesse acontecer. E eu vou nomeá-los. Espero que no fim vocês aplaudam o trabalho que eles fizeram, foi realmente excepcional. E completa o trabalho que está a ser feito também pela Comissão do Dia de Portugal, que decidiu este ano empenhar-se de uma forma bastante forte para que o Dia de Portugal não morra e continue a existir na cidade do Ouro. Vocês vão ficar muito surpreendidos este ano com o trabalho dessa comissão. Aurora Carvalho, a Fatinha Soares, o Luís Nunes, a Isabel Matos, a Elisa Castilho, o Mário Santos, o António Ribeiro, o Joaquim Pinto e a Cláudia Garcés. Foram eles que foram os autores desse trabalho todo. Houve dias em que estiveram cá até à meia-noite a preparar tudo isto para que vocês se possam regalar em parte com aquilo que é a cultura portuguesa. Daquele lado especialmente estão representados vários artistas portugueses, luso-americanos locais e com vários temas, e em escultura, em pintura, em desenho, em fotografia. E espero que isto continue no futuro. Há um trabalho que está a ser feito para ou ficarmos com esta sala ou neste próprio edifício termos o terceiro andar, que é muito mais largo, temos umas condições muito melhores para transformar talvez essa mesma sala num museu de cultura portuguesa. Há uma pessoa que eu deixei para o fim, que eu gostava de distinguir, que tem um amor incrível pela cultura portuguesa.
Que o amado mora onde é que ele está? O amado mora, onde é que ele está? Senhor amado mora. Gracias. Muchas gracias. A comida está aberta, vocês podem se deleitar. E no fim, irem buscar a sua comida. Vamos começar com o João Machado. Temos também aqui conosco, para além da imprensa local, o Grand Marshal da parada deste ano, do desfile deste ano, o Sr. António Nobre, do Sol Mar, do restaurante Sol Mar. António. Este evento e a realização deste evento serve de, pela falta de uma frase melhor, de pontapé de saída das celebrações do Dia de Portugal na cidade de Nuremberg. Como disse há pouco, vocês vão ficar surpreendidos com o trabalho que está a ser feito nos bastidores ainda do Dia de Portugal. Como toda a gente tem conhecimento ou sabe, houve uma pequena controvérsia. No entanto, isso foi ultrapassado, o trabalho está a ser feito por uma comissão que está empenhada em manter não só a dignidade do nome de Portugal na cidade de Nuremberg bem forte, mas possivelmente elevar ainda mais o trabalho que tem sido feito por essa mesma comissão. Quero também anunciar que, apesar de ele estar muito interessado em ter que participar no desfile do Dia de Portugal em Nuremberg, não pôde porque se tinha comprometido já com a comunidade luso-francesa de Paris. O Presidente da República, o novo Presidente da República, Marcelo Rebelo de Sousa, não vai poder estar presente no desfile, mas quase que garantiu que no próximo ano estará em Nuremberg, no desfile de Nuremberg. Será uma boa nova e excelente para nós. Portanto, sirvam-se, tragam a sua comida. O orçamento é muito pequeno, portanto as expectativas são muito pequenas, mas fazemos o melhor que podemos. E vamos começar então com a parte cultural, a parte musical. Temos connosco o João Machado, temos connosco a Proverbo, do Sport Clube Português, e teremos uma surpresa que está para chegar também, que virá mais tarde, depois da atuação do João Machado e do Proverbo. Ele prometeu estar aqui hoje, o Eduardo Marques virá também para cantar. Portanto, minhas senhoras e meus senhores, muito obrigado, sirvam-se novamente, temos naquela mesa, sirvam-se daquilo que quiserem, e vamos começar então com o nosso espetáculo, daqui a 5 minutos. Tony, alguma coisa? Boa tarde a toda a gente. Isto é a gente da nossa gente e a gente sente-se bem com a nossa gente. Muito obrigado por terem vindo. Muito obrigado por ser eu o honrado do Dia de Portugal. Obrigado a todos. Só mais uma chega que eu esqueci de dizer e que realmente de vez em quando esqueço. Eu quero agradecer também ao meu staff, que trabalha comigo, todos, e à comissão do Dia de Portugal, à nova comissão do Dia de Portugal, o facto de serem empenhados na realização do Dia de Portugal, quando o Dia de Portugal havia certas dúvidas se o Dia de Portugal era feito. No entanto, estamos de pé, estamos bem, estamos vivos e vamos fazer uma celebração do Dia de Portugal como nunca. Obrigado. Para o João não pode cantar,
Eu vou vos fazer um desafio. É aquilo que eu digo às vezes nas festas. Se não estiverem calados, pelo menos enquanto os jovens estiverem a cantar, eu vou falar durante uma hora e meia. Vocês não querem ouvir um político a falar uma hora e meia. Isto é culpa. Portanto, eu pedi a vossa atenção, pedi um momento de silêncio, porque o João vai cantar e vai nos deliciar com duas ou três canções. Obrigado, Álvaro. É um prazer estar aqui convosco mais um ano. Eu vou cantar-vos algumas músicas do meu repertório. Claro que não vai ser como som. Vai ser sem microfones. Então, eu vou falar desta forma, trazendo-vos também a minha poesia desta forma. E gostava de dizer uma coisa muito interessante hoje. Nós sabemos que o povo equatoriano vive momentos de ânsia, de ansiedade, devido a estar à espera de uma boa nova para que as suas comunidades aqui possam ter melhores condições de vida. Eu, como português, associo-me a vós, certo também todos os outros, desejando-vos as maiores felicidades. O mundo é de todos, não é só de alguns. Obrigado.
não podia nem podia nem falava com ninguém. Não podia nem podia nem falava com ninguém. É que a corona me canta, o mais escuro que o peço, o meu juízo sabe o que me conhece, quem conhece, o meu juízo sabe o que me conhece, quem conhece. Não fosse a imensa piedade dos homens que não quiseram, que eu viram. Lá no céu.
rua. Assim a tá minha alma, de casco atrás da tua. Assim a tá minha alma, de casco atrás da tua. Eu volto porque nunca perdi. Volto porque quero ver de novo a lua cheia no claro céu de agosto. Volto porque há qualquer coisa que me prende ainda à terra que me viu nascer. Volto porque quero perseguir ainda o trajeto do sol na brancura das imagens dos barcos sobre as águas. Volto porque não conheço outro mar tão estranho quanto ambíguo, que me enfeitiça os olhos em tardes de sol posto. Volto porque nunca consegui cortar o fio umbilical que me amarra à terra que me viu nascer. E sempre que volto, como que por hábito, visito a família, alguns amigos e o cemitério.
enquanto procuro um renascer dos tempos e dos passos que deixei para trás há muito tempo. Partir e chegar, chegar e partir. Este constante vai e vem, feito de malas e lágrimas, persegue-me e molda na vida desde o dia da primeira partida. Inquieta-me esta ânsia que me invade sempre que faço a viagem, pois não me sinto bem em qualquer lugar. Vou e volto, volto e vou. Tenho dificuldade em conhecer na realidade onde estou, esteja onde estiver. Mas voltarei sempre, nem que seja para poder refrescar o apetite da memória adormecida, onde estrelas e espinhos se pintam com o verde da cor das ondas. Voltarei sempre, porque cá sinto a falta das sombras e dos silêncios absolutos da terra feita de flores macias. Voltarei ainda porque preciso de comer o pão que me serve de alimento à alma e me dá força para desvendar os medos e as ansiedades que me afligem como imigrante. E quem somos? Somos muita coisa. Somos um povo que imigra e descobre, trabalha e sofre antes de morrer. Vivemos em cidades como Newark e temos o mar e a serra no horizonte. Somos um povo que caminha em frente até o mar acabar e descobre, sonha e inventa. Somos uma viagem sem fim que começa e acaba em nós. Reconstruímos cidades como Newark com sacrifício e determinação e permitimos que outros recebam o crédito. Temos o gênio de Camões e a alma de Pessoa. Embarcamos à procura do pão que não nos puderam dar na terra onde nascemos, mas que nos ensinou, em menino ainda, a sentir o mar nas veias. Somos, acima de tudo, um grito maldito que sai desse mar infinito e se espalha pelo mundo como um lamento. Obrigado. E no próximo livro escrevi um poema também que reflete também a minha forma de estar, a minha forma de sentir, chamado Fado. Chama-se Fado. No meu bairro não há gestos nem palavras que resistam à força da ausência, e é um fado. Na minha rua não há lume nem mago nem mãos de fogo que queimam este anseio e os sonhos, mas há um fado. Há um fado em cada um de nós, silencioso e amargo, que nos sustira o peito e nos provoca o desejo de fugir ou regressar. O meu fado é feito de gestos e palavras fechadas na mão. É feito de distância e ausência, de amizade franca, de coloridos rostos, de silêncios e murmúrios, de rosas bravas e beijos ternos, de abraços e música, de retratos feios e sol limpo. O meu fado é feito de memórias e mãos amigas. É feito de mãe, de amor, de esperança, de medos, de absurdas guerras, de gritos abertos, do rigor de uma estrela, de fronteiras sem ódio, de saudade, de vento e mar, e areia fina. O meu fado é feito de feridas vivas. Obrigado. E agora, para o verbo. Muito obrigada, Ogi. Obrigada, Cláudia. Obrigada, Maria, Manuela. Obrigada pelo convite. Agroverde, que é a secção cultural e literária do Suporte Português de New. Gostei muito dos poemas que o Ogi Amador deu. E agora, no nosso grupo, também temos poetas. E eu, ao acaso, escolhi este pequeno poema do Luís Lourenço, que vê Portugal de uma maneira diferente. Portugal é uma velha senhora, distinta e bem falante, tem um pouco de mãe, outro tanto de madrasta. É afetiva, emocional, orgulhosa e por vezes severa.
Aos filhos que vivem em casa, diferenciam-nos. Aos que saíram, faz-lhes pagar pelo abandono. Com os de fora, é magnânima. Já vestiu de azul, isto é para o meu amigo monarca que está aqui, tem pinturas lindas. Já vestiu de azul, hoje prefere o verde e o vermelho. Uma vez por ano, reúne toda a família na sua casa senhorial e cozinha para todos. Muito boa tarde, obrigada Luís por este poema. E são muito bem-vindos às 6:30 de sexta-feira. E agora vamos cantar, somos a Tuna. As Tunas são grupos corais que atuam normalmente em Coimbra, grupos de estudantes. Se souberem as canções, temos muito gosto que cantem connosco. Meus senhores e minhas senhoras, viva Portugal e muito obrigada e parabéns por esta exposição magnífica. Ai, venham ver, venham ver as capoeiras, venham ver os olhos delas, que maneiras têm de olhar. Ai, venham ver, dois carvões com uma braseira, que puseram à janela, a ventos a tiar. Loco, loco de ilusão.
Eu sou como um passarinho, tanto